Olá, pessoal! Sejam todos bem-vindos. É um prazer imenso ter vocês aqui no canal. E hoje a nossa arte é bem bacana. Tenho certeza que você vai gostar. Vamos fazer agora a metade da laranja e do limão em um único trabalho. Para a gente colocar na sala, o que é que vocês acham? Mas se você preferir colocar na sua cozinha, não tem problema nenhum. Eu vou estar deixando o link das últimas artes que eu fiz, tá? O limão, a laranja e a melancia. É simples. Eu vou utilizar, gente, uma placa de isopor, na verdade duas. A minha, infelizmente, de 5 milímetros. Eu quero, gente, eu quero largura, então eu preciso de vários círculos como esse. Mas eu só vou utilizar duas placas de 5 milímetros, tá? Se você tiver de 10, 15, melhor será. Para que você aí em casa obtenha uma largura de tipo 4 centímetros, a gente teria que ter aí uns 7 círculos, mas eu vou fazer menos e vou botando tudo que sobrou aí, restos do isopor, eu vou colocando em cima, depois eu fecho tudo como se fosse uma caixinha e passo fita crepe. Vocês viram como foi fácil fazer o círculo? Primeiro eu fiz, né, fui tentando arredondar e tal, fui cortando, aí fica meio quadrado. Aí depois você vai de novo e tenta fazer tudo à mão livre. E no final você consegue. Se for um isopor um pouquinho mais grosso, você usa um estilete, beleza? Eu utilizei a tesoura porque o meu é fino de 5 milímetros. E eu acabei medindo aí, deu 49 centímetros. Porque, né, gente, mexemos aí, arredondamos, diminuiu aí 1 centímetro, tá? E agora, depois que a gente passou a fita crepe, se vocês aí tiverem lembrando dos últimos trabalhos, eu fiz papietagem, tá? Porque eu utilizei outro tipo de massa. Eu utilizei o quê? O gesso. E eu disse que seria bom a gente usar a papietagem para que o gesso pudesse fixar melhor. Nesse caso, vamos utilizar, gente, uma massinha bem diferente, bem cremosa, parece até um glacê, que é a massa acrílica. Caso você queira fazer com gesso e tal, passe o papel antes, faça uma leve papietagem. Então, o que foi que eu fiz aí? Eu coloquei um copo, né? Vamos botar aí 200 ml de massa acrílica. Depois eu coloquei farinha de amido de milho. Tá certo? E um pouco de cola branca. Misturei, ficou esse creme maravilhoso. E é só você espalhar nas laterais e em todo esse círculo. Peguei a fita só para ter uma ideia de onde eu posso marcar o meio. E aí eu observo se de um lado ou de outro tá tudo ok, para não ficar torto. Aí sim, aí você começa a riscar desse jeito. Tô utilizando o cabo do pincel. Ó, desse jeito, não é para ir até o fim. Porque a gente tem que deixar um espaço nas laterais, que é a parte um pouquinho verde e branco, tá? Aí eu consegui fazer aí, gente, 8 riscos, porque eu quero 4 de um lado e 4 do outro. E com o pincel você vai dando batidinhas assim, pra gente formar aqueles. Como é que eu posso chamar, gente? Eu já esqueço o nome. Que tem o suquinho da laranja, né? Aquelas bolinhas, micro bolinhas. Deixa pra lá. E ficou assim, tá sequinho. Mas aí, né, eu dei aquelas batidinhas e tal. É necessário a gente passar uma lixa, qualquer lixa, só pra tirar aí alguns excessos da massa, que ficou uma massa maravilhosa, né, gente? Pra gente pintar as laterais, eu coloquei um pouco de pigmento amarelo e duas gotinhas de pigmento azul. Hoje vamos trabalhar assim. Cris, eu tenho minha tinta e aí eu posso? Claro, claro que você pode. Se você tiver sua tinta, utilize normalmente, beleza? Eu tenho pigmento, eu agora tenho bastante que eu comprei, porque vale muito a pena, gente. A gente mistura, faz e acontece, a gente consegue os tons que a gente quer, o que não quer. Acaba dando jeito, dá certo. Pintei toda a lateral de verde. E agora eu vou fazer uma misturinha. Tinta branca com um pouco de pigmento amarelo. Eu vou clarear isso aí, deixar bem clarinho. E a gente vai passar em todos esses gomos que a gente fez aí, essas fatias. As oito fatias que fizemos aí com textura. Ficou esse amarelinho bem claro. Deu para perceber? Porque o mesmo eu vou trabalhar para metade da laranja e metade do limão. Para fazer o limão, eu preciso que essa parte aí fique clarinho, um amarelo bem clarinho. E dá certo na laranja do mesmo jeito, não muda muita coisa não. Vocês observem que eu estou fazendo de tudo para preservar a parte branca. Acabei até ultrapassando ali na ponta, ó. Vocês viram? Mas eu vou corrigir assim que secar, eu vou passar branca. Se eu passar agora, enquanto tá molhado, vai ficar só esticando, esticando, vou ter dificuldade para poder clarear. Então eu deixo secar e entro com branco e aí eu conserto.
e sobrou ainda esse pouquinho. Ficou desse jeito, gente, ó. Ainda úmido, não é para você esperar secar. Acabou de terminar o amarelo, você vai colocar agora o laranja. Um pouco de pigmento laranja puro. Ah, Cris, eu tenho minha tinta laranja. Posso? Pode, não tem problema nenhum. E você vai dar varridinha com o pincel, assim, aquelas varridinhas bem leves. Vai puxando, pega lá na ponta e vai descendo bem leve. Pra gente meio que dar esse tom, mas sem desaparecer com a cor amarela, tá certo? Deu para entender? Fica um degradê. E assim vamos fazer nas quatro fatias, que é a metade aí que estamos fazendo da laranja. Olha só que fácil, né? Se você deixar assim, não fica bacana, gente? Olha, esse amarelinho, porque tem lá, tem limão, tem até, é lima, né? Que é essa cor meio amarelinha, eu acho que é lima. Eu acho que lime assim. Seja lá como for, já tá bonito. Mas vamos continuar, certo? 25 gotas de pigmento amarelo e uma gota de pigmento azul. Você misturou e o pulo do gato para formar a tinta. Que tinta é, meu pai? Daqui a pouco, pistache. É você entrar com o branco e misturando. Aí eu fui pegando aos pouquinhos com o pincel. Você faz a mesma coisa aí, sem agonia. Não tem erro, já fiz a primeira no outro vídeo com vocês e tô fazendo novamente. Aqui, tá vendo a antiga na bandejinha? Igualzinha que eu tô fazendo agora. O pulo do gato é a mistura do branco. Você bota o branco devagar e vai misturando. Chegou no tom, você para. Beleza? E a mesma coisa que a gente fez com laranja, você vai fazer com esse pistache aí. Vai puxando, dando varridinhas para escurecer todas essas fatias. Muito fácil, gente, a nossa arte de hoje. E aí você coloca um pedacinho de arame atrás, dá para você consegue aí colocar atrás porque é isopor. Você também faz um trabalho atrás, tá? Pinta e tal, ajeita. E aí você coloca o arame, se quiser passa uma fita crepe, ou então cola quente, alguma coisa assim. E é só você pôr na sua parede, então utiliza a fita caso você queira. Agora pra gente deixar isso tudo lindo, tudo no brilho, vamos então, gente, utilizar algo que eu ensinei aqui a vocês, que a gente não pode deixar passar, né? Se você quiser usar seu verniz, beleza. Mas vamos usar hoje o vidro líquido caseiro. Eu chamo de vidro líquido caseiro porque é simples e fácil da gente utilizar, não faz muita sujeira e é barato também, que é a nossa cola de EVA isopor. Então, primeiro eu cheguei no meu, preenchi bastante, estou colocando em todas essas partes brancas aí que a gente preservou na hora da pintura. E agora eu vou passando em toda a lateral, só que deixando o excesso mesmo para cobrir. Mas antes eu passei na lateral a parte verde. É porque não deu para mostrar, gente. Eu acabei desistindo de mostrar. Mas é fácil. Você vai, com a própria bisnaga, você vai jogando a cola em cima do verde. E com o dedinho você vai espalhando. Se você tiver alguma dificuldade, passa o pincel. E nessa parte de dentro você só vai espalhando a cola e vai com o próprio biquinho espalhando. Ficou desse jeito. Vocês amaram a nossa arte de hoje? Então, gente, não se esqueçam de deixar aquele like para fortalecer. Que Deus abençoe cada um de vocês. Um forte abraço. Tchau, tchau!